1889. Jolie foi educado por meio de aulas particulares. Nesse tempo de contato com alguns grandes nomes da ciência, dos quais se destacam John Dalton. A ciência era um hobby na vida de Jolie. Nas suas contribuições foram muito significativas. Jolie estudou a natureza da corrente elétrica. Após inúmeros experimentos, ele descobriu que quando o condutor é aquecido por ser percorrido por uma corrente elétrica e energia térmica. Este fenômeno é conhecido como efeito Joule, que dá nome ao blog em sua homenagem. Interessado pelo estudo do calor, Joule também realizou vários experimentos nessa área. Estes o ajudaram a determinar uma relação para a equivalência entre o trabalho mecânico e o calor, o que ajudou na formulação da teoria da conservação da energia. Primeira lei da termodinâmica. Contribuição que impulsionou o estudo da termodinâmica. Joule ainda definiu uma lei que determinou a relação entre a energia interna de um gás e a variação de temperatura. Após a sua morte, em 1889, a unidade de medida para energia e trabalho foi determinada pelo Sistema Internacional de Unidade Joule. A unidade Joule é definida como neutro vezes metro ou vezes segundo. Alguns acontecimentos no Brasil enquanto James estava vivo foi em 1818, no ano em que ele nasceu. Em 18 de maio, onde foi fundada a cidade de Nova Friburgo, no estado do Rio de Janeiro, da região Serra Fluminense. No mesmo ano, nasceu o bispo de Belém do Pará, Dom Manuel de Almeida de Carvalho, em 30 de junho. Em 1830, 5 de março, circulou o primeiro exemplar do jornal matutino Meia Pontense, quando ele morreu em 1889. 15 de julho, Pedro II, imperador do Brasil, escapou de um atentado ao sair de uma apresentação teatral do Rio de Janeiro.